Boa noite, aqui mais um vídeo da Auto Hybrid. Fazendo esse videozinho aqui para vocês, né? Aqui a gente é um motor do Corolla 2000 2.0 2014-15. Ele deu um defeito de variável nele, né? E também corroeu as bronzinas de centro do mancal, né? Então tava dando perda de óleo, amassou o cárter, tampou a bomba, né? E acabou dando esse defeito. E um dos defeitos que chamou a atenção foi esse aqui da variável, que ele pela manhã, ao funcionar, ele batia a variável, né? Então foi trocado corrente, né? Tensor, já foi substituído um tensor, estava muito danificado o tensor, batendo, né? O tensor superior também estava batendo, quebrado, né? Ele desgastou muito e a gente substituiu. E a gente agora investigando melhor, achamos esse defeito aqui. Esse defeito aqui não é muito comum, mas a gente pega aqui, ó, essa a variável, né, da admissão, essa aqui, e essa aqui do escapamento. Então ela deu um desgaste na válvula. Tem uma válvula aqui que é a válvula que justamente que abre quando o ponto vai variar, ele abre essa válvula. Ele recua a válvula com a pressão do óleo, né? Então ela vareia o ponto. Então o que aconteceu? Ela desgastou justamente esse pino aqui, ó. Tá mostrando aqui para vocês aqui, ó. Tirar aqui com o ímã. Aí você vai ver, ó. Aqui ela trabalha nesse alojamento. Aqui, ó. Então ela criou uma folga muito grande aqui, ó. Ela tanto dá perda de óleo, né? E até ela encher de óleo, ela fica batendo. Então, a primeira funcionada do motor, ela bate. Tá vendo? Então, vai ter que substituir essa variável aqui, né? Que ela desgastou. Pino de centro, não tem jeito, vai ter que substituir. Senão vai ficar batendo do mesmo jeito, né? A gente corrigiu já a parte de mancar, o motor tá tudo pronto, né? E agora vamos substituir essa válvula. No caso, a engrenagem toda completa, né? Variável de escapamento. E resolver o problema, né? Aqui tá o alojamento aí, ó. E aí é o defeito, né? Ela bate muito. Vou colocar ela aqui para vocês verem. Ela entrou, aí travou lá, mas ó a folga. Então, aí ó, ó o barulho. Então, esse é o defeito. Tá bom? É isso aí, boa noite, muito obrigado.